Essa praça maravilhosa fica em Padova, uma cidade linda e com a maior área urbana do Vêneto. A localização dessa cidade é fantástica, porque estamos a mais ou menos 45 quilômetros de Veneza e de Vicenza, 55 quilômetros de Treviso e 90 quilômetros de Verona. A cidade conta com 210 mil habitantes aproximadamente, mas a área metropolitana de Padova, incluindo todas as comunas que fazem parte da província, conta com mais de 400 mil habitantes, sendo a maior área urbana aqui da região do Vêneto. Também cidade universitária, mas não é qualquer universidade não, tá? Porque a de Padova é entre as mais antigas do mundo e entre as mais prestigiosas e famosas da Itália. Ela foi fundada no ano de 1222 e aqui lecionaram nomes muito importantes, como o de Nicolau Copérnico e Galileu Galilei, que foi professor de matemática nessa universidade. Ela também é conhecida por ter sido universidade da primeira mulher formada do mundo. Muito interessante essa curiosidade. A universidade pode não ser a número um mais antiga, mas ela tem outra coisa que é sim a mais antiga do mundo e faz parte do patrimônio UNESCO, que é o Jardim Botânico. O Jardim Botânico Universitário é muito conhecido aqui, é uma coisa extraordinária de linda e você pode visitar. Antigamente era utilizado para cultivação de plantas medicinais para o estudo de medicina na faculdade. Padova tem serviços excelentes que não deixam nada a desejar quando comparada com outras cidades grandes aqui da Itália. E uma coisa interessante é que o sistema urbano é baseado no sistema romano. Uma coisa que a gente pôde perceber hoje, que é domingo e domingo de Páscoa, então feriado, é que os transportes e a mobilidade urbana realmente funcionam muito bem, porque aqui não para de passar ônibus e tram. Aqui tem a tramvia que conecta o centro da cidade com a periferia e ônibus também, tanto com serviço urbano como com serviço extra-urbano. Além disso, Padova tem sim estação de trem que conecta ela com diversas outras cidades. E uma coisa muito importante da gente pontuar é que o hospital universitário da cidade é referência no país.
Hoje, o coração econômico e cultural da cidade são as suas quatro praças principais. Aqui estamos em Prato della Valle, a maior praça da Itália e muito bonita. Nessa praça, as famílias vêm fazer atividade física, andar de bicicleta, andar de patins. É realmente muito grande, ótima para um passeio de domingo. E ela conta com 78 estátuas de nomes importantes aqui da Itália. Além dessa praça, temos outras praças com comércios, restaurantes e bares, como Piazza delle Erbe, Piazza Garibaldi e Piazza dei Signori. Essas quatro praças basicamente sustentam o comércio local. Aqui no centro você também vai se deparar com diversas pontes, porque a cidade é atravessada pelo rio Bacchiglione. E esse rio antigamente era fundamental para o comércio local, principalmente pela presença de diversos moinhos. Chegamos para visitar a Basílica de Santo Antônio, que é a mais famosa aqui de Padova, mais conhecida. Eu tenho certeza que vocês já ouviram falar dessa igreja. Foquem nos detalhes, porque é a coisa mais linda. É muito grande mesmo. Olhem o estado dessa praça hoje, está lotado de gente. Acho que por ser Páscoa mesmo, as praças das igrejas principais estão bem cheias, com pessoas querendo visitar a igreja ou até mesmo ir à missa. Mas tem muita família, idosos, cachorro, periquito, papagaio, todo mundo aqui na praça da Basílica. Legal ver a cidade bem movimentada assim. Saindo de Prato della Valle, a gente vai passando por Via Roma. É Via Roma, Rodrigo? Sim. Exatamente. Rua Roma. Toda a cidade tem uma rua com o nome de Roma. É claro, todas as ruas portam a Roma. Levam a Roma, né? É, todas as ruas levam a Roma. E no final dessa rua a gente chega em Piazza delle Erbe, que é o ponte dos bares e restaurantes aqui da cidade. Mas olhem que graça essa ruazinha. Ai, muito fofo. Tengo que bailar contigo. Finalmente em Piazza delle Erbe, que também está bem movimentada por conta dos bares e restaurantes. O pessoal vem tomar aperitivo. Já a gente vai caçar uma gelateria para tomar um gelato, que está calorzinho gostoso hoje. E aqui nós temos esse edifício maravilhoso, incrível, de 1212, que é Palazzo della Ragione, a antiga sede do governo aqui de Padova. Que coisa mais linda! Pena que não dá para dar zoom nos detalhes dos arcos, mas espero que vocês estejam vendo o quanto esse edifício é magnífico.
Como em quase todos os outros vídeos de cidades aqui do Vêneto, nós estamos no centro histórico, mas a cidade de Padova é bem grande, como falamos antes, uma cidade metropolitana, e só na área industrial da cidade tem mais de 1.300 empresas e empregam mais de 50 mil pessoas. Então também área logística, área industrial para trabalho aqui é ótimo. Como em Verona, aqui também tem um interporto logístico, mas além disso, da área industrial, da logística, aqui é muito forte o artesanato, com diversas oficinas de cerâmicas, porcelanas e ourives. Mais praça, porque cidade italiana é feita de praça, igreja, bar e correio. Essa é a famosa Piazza dei Signori, praça de muitos restaurantes e bares. Olhem como está cheio hoje, que é domingo de Páscoa. O pessoal está almoçando aqui, tomando um sol. O dia está perfeito para isso hoje. Aquela é a Torre dell'Orologio, Torre do Relógio. E a praça realmente é bem grande, bem animada e tem bastante gente. Sabem como eu sei quando é hora de finalizar um vídeo? Quando a gente encontra a gelateria. Vamos finalizar esse dia maravilhoso com um belo gelato, porque o dia merece estar um clima perfeito de primavera, quase verão. E eu quero muito saber o que vocês acharam de Padova, mas principalmente se tem alguém com antenatos dessa cidade ou até mesmo da província de Padova. A próxima cidade que vocês verão vídeo será Vicenza, então se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve aí no botãozinho vermelho, vem fazer parte dessa família maravilhosa do YouTube para conhecer muito mais sobre a Itália e as cidades por aqui. Noite, salutiamo qui, um bacio! E até o próximo vídeo.